Muito bem, galera, já estamos ao vivo mais uma vez, diretamente aqui da quadra Abdula. Vamos para mais futsal feminino. Vamos agora para a Atitude e o time do Santa Fé. Atitude e Santa Fé. E nós vamos agora movimentar o nosso repórter Júlio Conceição. Mas antes, Júlio, eu quero só lembrar para a galera que ao chegar no nosso YouTube, não se esqueça de se inscrever lá no nosso canal, tá? Se inscreva, porque estamos aí na casa dos 700, vamos chegar a 1000 já já. E quando chegar a 1000, vamos fazer uma festa, porque já já nós vamos fazer ao vivo aqui pelo YouTube. Legal, vamos lá para as escalações, Júlio. Pois é, Roberto, vamos para as escalações. O time Atitude, ele vem com a número 1. Renilma. Renilma, número 1 é a goleira Renilma, número 7 é a Luana, número 5 é a Diana, a número 6 é a Garrote, a número 20 é a Josilene e a número 15 é a Elia. Esse é o time do técnico Rafael Leão. O time do Santa Fé, ele vem com a goleirona Yatucum. A número 4 é a Doselene, a número 9 é a Adriana, a número 4 é a Gabi, a número 6 é a Daiane, a número 3 é a Viana, número 17, Jordânia, a número 12, a Yasmin. Esse é o time da técnica Quinha. Vai, Roberto. Muito bem, muito bem. Vamos lá. Quero só lembrar que as semifinais aí do futsal masculino acontecem no sábado. É, vai jogar aqui às 19 horas, Borussia e Pissarrão. Às 20 horas, Parque Amazonas e Anil 1. Muito bem. Quero só lembrar que no sábado nós não vamos estar aqui presente, vamos estar em Chapadinha, no sábado. Vamos estar aqui de volta só na decisão. Na decisão aí, é masculino e feminino. Vamos lá. Vamos lá então, vamos começar o jogo. De um lado, o time do Santa Fé. Do outro, o time do Atitude. O time do Atitude que tem 6 pontos, 2 partidas... O Santa Fé tem 1 ponto, 3 partidas. E o Atitude pode chegar a 9, o mesmo total de pontos aí do time do Destemida. Bola tocada ali pelo time do Santa Fé. É a Viana. Botou na frente, era para a Daiane. A bola sai pela linha de fundo, é bola da Renilma. Fábio Santos ligado com a gente. Quero abraçar também a Andréa Santos curtindo a gente. Obrigado pela companhia. Vamos lá, bola gira, saiu mais uma vez pela lateral. Fala, Júlio. Pois é, Roberto, a semifinal do masculino vai ser sábado às 19 horas, Borussia e Pissarrão, e às 20 horas, Parque Amazonas e Anil 1. Vai ser sábado a partir de 19 horas, futebol masculino aqui na quadra Abdula. Ok, só lembrando mais uma vez, se nós não estaremos aqui no sábado, porque estaremos em Chapadinha, mas estaremos aqui na cobertura da grande final aí da primeira Copa Abdula, que vai ser dose dupla. A final, Destemida e o time da Atitude, esse que está jogando aí agora. Josilene, puxou para a direita. Bola bate ali na jogadora número 4, a Deusilene. Acabou saindo pela linha de fundo, é tiro de canto. A Luana para a cobrança. Lá vai a Luana, tentou dominar a bola, botou na frente. Chega ali, a Tucum segura, já bota a bola para girar. Bola foi tocada na frente. Adriana. Chega a Daiane. Bateu. Bateu ali à direita. A bola sai ali à direita da Renilma. Bola toca. A Diana. Bota na frente. Chega. Pega a bola ali a Tucum. Bota para girar. Pega ali batendo na bola. Chega a Daiane. Tentou bater em cima ali da Garrote. A bola sai. É bola mais uma vez que sai aí do time da Atitude. Bola tocada. Chega ali tirando de qualquer maneira. É o time da Santa Fé. Bola sobra aqui com Atitude. Garrote para Josilene. Dominou para a Diana. Chegou a Adriana. Vai bater. Gol! Gol do Santa Fé! Foi a Adriana, camisa 9. Abre o marcador. 1 para o Santa Fé, 0 para a Atitude, Júlio. Pois é, Roberto. A Adriana chegou batendo forte, abriu o placar para o Santa Fé. 1 para o Santa Fé, 0 para a Atitude.
Para abraçar aí o Frank Lima, ligado com a gente, Pereira Silva e também o Marcos Antônio, curtindo a gente, muito obrigado pela companhia. Tudo bem, bola girando. Bola girando mais uma vez, a bola sai. É bola aí do time da Atitude. A Luana na cobrança. Botou na frente, salva de cabeça a Diana. Bola sai, forte demais, acabou saindo pela lateral. Lateral bola. Bola aí do time do Atitude. Diana na cobrança, bateu na frente. Bola sendo brigada, disputada na área. Saiu ali mais uma vez a bola. Bola mais uma vez aí do time da Atitude. Josilene chega batendo ali a Viana. De qualquer maneira, botou a bola para fora, Júlio. Chegou batendo forte em cima da número 20, a Joselene, e saiu em lateral. Bola girando mais uma vez. Chegou uma disputa de bola ali com a Garrote e a Adriana, caiu as duas. E o juiz parece que pegou a falta, Júlio. Exatamente, Roberto. O juiz, em cima do lance, marcou a falta em cima da jogadora Garrote do time da Atitude. A Garrote para a cobrança. Bateu na frente ali a bola. Bola sai. Alô, Jana. Por gentileza, garotinha, apareça. Bola no chão, bola tocada. Bola girando mais uma vez aí com o time da Atitude. A bola sai. Bola aqui do Atitude para a cobrança. Tá chegando a Diana. O juiz pegou a falta ali. Mais precisamente, uma falta. Mais uma falta marcada aí para o time da Atitude. A número 20, a Joselene, já está chegando para bater. Bola batida ali na frente, ali quem chega brigando é a Luana, pega, domina lá pela esquerda, ajeitou a Luana, voltou, bola sai, Júlio. Saiu sem nenhum problema, tudo em nome de assessoria, contabilidade técnica, AC Contec. AC Contec, você quer fazer a sua contabilidade, vá, fale com o Mário Tucirino e procure a AC Contec, na Praça João Santos, próxima à igreja evangélica. AC Contec, o telefone é 8164-6710. Também em nome de Restaurante João e Maria. Restaurante João e Maria, localizado no Shopping do Povo. Lá você come bem, paga barato. Restaurante João e Maria. Muito bem, uma bola tocada ali pelo Santa Fé. Era a Daiane. Bola foi perigosa, saiu. É bola aí do time da Atitude. Já saiu do outro lado. Agora é bola da Atitude mais uma vez. Bola da Atitude. Quem vai para a bola para lá é a Josilene. Botou na frente, Diana, gol! Gol do Atitude! Foi ela, Diana, camisa número 5. Botou pra dentro. Agora, um para o Atitude, um para o Santa Fé, Júlio. Bola cruzada na área, a Diana chegou, bateu forte e aí empatou o jogo. Agora, um para o Santa Fé, um para a Atitude. Tudo em nome de Miriam Modas, deixando você sempre em dia com a moda. Miriam Modas, em Coelho Neto e Buriti, você vai no Instagram e vê loja Miriam Modas, tudo junto. Você vai comprar barato, tudo em moda, nas lojas Miriam Modas. A produção girando mais uma vez, quem chega aqui está de posse da bola. Por aqui brigando é a Luana, tenta brigar, chega a Viana, bate, dá um chutão, bota para fora. Num oferecimento de Faça Arte Malharia. Faça Arte Malharia. Olha aí a Garrote, bateu, a bola sobe, sai pela linha de fundo. Faça Arte Malharia, vendendo para você uniformes em geral, blusas personalizadas para igrejas e diversos. O telefone 982-010147. Eu falei, Faça Arte Malharia, fale com o Jonathan. Beleza, galera, 1-1 até agora. Gol de Adriana para o Santa Fé. Gol de Diana para o time aí do Tiger. Não, Tiger empatou lá atrás, né? Na Atitude, garotinho. Vamos lá, bola no chão, tocada mais uma vez. É a Josilene, toca, domina. A bola volta para a Luana, fez o domínio da bola para a Garrote, vai bater. Deixou passar a Viana ali por baixo do pé e a bola saiu pela linha de fundo. O juiz está marcando o tiro de canto. Josilene para a cobrança, ela vai cobrar, botou bola na frente, volta para ela mais uma vez, mas agora é lateral. Josilene cobra para o outro lado, a Luana não pegou, a bola sai, Júlio. Saiu em lateral para o time do Santa Fé, que já bateu. Tudo em nome de Áudio Estúdio Silvio Gomes. Áudio Estúdio Silvio Gomes, na rua Marechal Castelo Branco. Você faz a sua gravação, é só falar com o Silvio Gomes, 8483-9230. Áudio Estúdio
Silvio Gomes. Bola girando com a Garrote aqui pro time do Atitude. Lá vai Garrote, botou na frente para Josilene, dominou. Corta Diana aí pelo Santa Fé. Olha aí, galera, sábado estaremos nos Jogos Escolares na cidade de Chapadinha. A partir de 8h30 da manhã, a Web Conquista ao vivo, lá em Chapadinha, galera. Muito bem, quero você ligado com a gente aí no sábado, a partir das 8h30 da manhã. Quero abraçar aí o Frank Lima, ligado com a gente. Marco Antônio, ligado com a gente. Obrigado pela companhia. Vamos que vamos. Lá vai descendo a Atitude, vai Josilene para Diana. Chegou batendo de novo, Júlio. Quase, hein, garotinho? Chegou batendo de novo ali a Diana, passou muito próximo do gol. Muito, joga muita bola a Diana, bate muito bem no gol, Roberto. Vamos lá, bola tocando mais uma vez aqui com o time do Santa Fé. Vamos lá, bola girando, bola com a Adriana. Bateu girando, é bola aí do time do Atitude. Josilene para a Luana, virou para a Diana, ajeitou, para lá, para cá, puxou para o meio. Chega batendo a Daiane, fica com a Adriana. Chega a Garrote dominando, mas já chegou fazendo falta. A Adriana já chegou fazendo falta ali em cima da Garrote. Olha aí, galera, tá exatamente 1-1 placar até agora. Bola girada mais uma vez, quem bate é a Garrote, bateu direto ali. Quem sobe de cabeça, a Daiane bota pra fora a bola. Ó, quero lembrar a galera que nós vamos estar aqui somente na final, hein? Na final, entre Atitude e Destemida. A bola vai chegando, é gol! Gol do Santa Fé! Foi Daiana! Ela marcou o segundo! 2 para o Santa, 1 para o time do Atitude. Pois é, Roberto, mais uma bola muito bem batida ali. A Adriana, a Daiane chegou muito bem, chutou no gol a número 6 e assim fez 2 para o time do Santa Fé e 1 para o time da Atitude. Tudo em nome de AC Contec, assessoria e contabilidade técnica é com a AC Contec, na Praça João Santos, próximo à Igreja Evangélica, ali no centro da cidade. AC Contec. AC Contec na rua Benedito Leite, garotinho. Número 51. Ok, vamos lá, batendo bola. Sobe a goleira Renilma. Num chute da Adriana e bota pra fora. Se você quer comida boa, quer, não quer? Então tem endereço certo. É o restaurante João e Maria. Sabe onde fica? Lá no Shopping do Povo. Comida da boa. Restaurante João e Maria, vale a pena conhecer. Olha a bola tocando. É o Santa Fé que tá de posse da bola, brigando ali. Tá a Diana, já tocou pra Josilene. Chega a Josilene na trombada. Quem chega por lá também é a craque Deusilene. Tocou na bola, saiu. E a Josilene tocou por último. É lateral pro Santa Fé. Bola já girando, forte demais. Sai, é bola da Renilma. Olha aí, se você quer gravações de comerciais e produção de comercial, procure o Silvio Gomes no Audio Estúdio Silvio Gomes, na Marechal Castelo Branco. Qual é o telefone, Júlio? O telefone é 8483-9230. Audio Estúdio Silvio Gomes. Também em nome de restaurante João e Maria, eu mesmo fui visitar e comprovei que o restaurante João e Maria tem uma comida de primeira, um atendimento 100% ali no Shopping do Povo, restaurante João e Maria. Ok, garotinho, a bola gira mais uma vez, quem bate na bola é a Diana, escorregou, puxou para a esquerda, puxou para a direita, escorrega mais uma vez, a bola sai, é bola do Santa Fé, não dominou aí a Diana, bola vai ficar aqui com Santa Fé, para a cobrança Deusilene do lateral, vai cobrar a bola, bateu direto, bola vai chegar, subiu, viajou, saiu pela linha de fundo, faça arte malharia, é do Jonathan, lá meu amigo você vai encontrar aí um verdadeiro estoque em confecções de material esportivo como uniformes e ainda faz material para escola, ou seja, fardamento escolar. Procure a Faça Arte Malharia, o deputado Raimundo Bacelar. O telefone é 982010147. Ligue e fale com o Jonathan. Diga aí, Júlio. Assessoria em contabilidade, a Secontec. Você vai lá, fala com o Mário Tucirino ou liga 81646710 na rua Benedito Leite, no centro da cidade. Assessoria em contabilidade,
a Secontec. Faz uma visita, fale com o Mário Tucirino e você vai fazer a sua contabilidade. Tudo também em nome de Restaurante João e Maria, lá no Shopping do Povo. Você se alimenta bem, paga barato, almoço, café da manhã, janta. Você pode ir lá no Shopping do Povo e fazer a visita no Restaurante João e Maria. Muito bem, bola lançada mais uma vez ali para a área aí do time do Santa Fé. A bola sai, saiu por cima. O Santa Fé vai ganhando pelo placar de 2-1 até agora. 2-1 para o Santa Fé. E a bola gira, a bola foi tocada ali na Aluana, a bola acabou saindo. Lateral bola para o Santa Fé. Viana na cobrança. Vai Viana. Botou bola no chão. Tocou para Adriana. Tocou no vazio. Bola sobra para Josilene. Bota na frente. Chega ali a Viana. Bate. Bola volta. Sobra para Garrote. Faz o domínio da bola. Levantou a cabeça. Jogou na frente. Chega ali a Viana. Vai cortando. Adeus, Ilene. Corta e bota para fora, Júlio. Deus, Ilene. Não quer conversa. Não quer papo. Botou a bola para fora. Tirou para longe. Tirou o perigo. E botou. E segue o jogo, Roberto. Muito bem, garotinho. Olha aí. Se você quer uma comida da boa, procure o restaurante João e Maria. Restaurante João e Maria, lá no Shopping do Povo. Lá tem comida da boa, fresquinha da hora, feita da hora, com uma delícia. Café da manhã, tem também suco e refrigerante. Restaurante João e Maria, lá no Shopping do Povo. Se você ainda não foi lá, não sabe o que está perdendo, meu caro. Visite lá o restaurante Shopping do Povo, lá no Shopping do Povo, o João e Maria, Júlio. Roberto, o técnico do time da Atitude, o Rafael Leão, pediu tempo aí, Roberto, e tá tudo para conversar ali com suas jogadoras, para ver se, continua esse jogo aí, para empatar esse jogo ou até virar. O time da Atitude joga muita bola, o Santa Fé também, um time jogado na bola, e já vai recomeçar. Tudo em nome de assessoria e contabilidade, a Secontec. A escritório de contabilidade é a Secontec. Assessoria em contabilidade técnica. Fale com o Mário Tucirino, telefone 8164-6710, na rua Benedito Leite, número 51, no centro da cidade. Muito bem, Fábio Santos ligado com a gente. Alô também o Frank Lima. Alô Elisirã Martins, curtindo aí a gente. Muito obrigado pela companhia. Olha aí a bola tocando pela Adriana, botou na frente, a bola sai pela linha de fundo, é bola da Renilma. Bola aí do Atitude, primeiro tempo. O jogão tá pegado. O time do Santa Fé vai ganhando pelo placar de 2-1. Bola tocada na frente, sobe a Garrote. Sobe também a Daiane, a bola sai aqui pela lateral. Lateral bola, para a cobrança tá Deusilene. Já cobrou, botou na frente, tocou ali para Viana. A bola sai pela linha de fundo. É bola da Renilma. Muito bem, galera. Se você quer andar em dia com a moda, bem vestido, bem elegante, procure a Miriam Modas. Miriam Modas, ali no centro da cidade de Coronel Neto. Mas também tem Miriam Moda lá em Buriti. Olha aí, você pode comprar à vista com desconto pelo cartão de crédito e também pelo crediário próprio. Miriam Modas no Instagram é arroba loja Miriam Moda, a loja que vende moda. E aqui a bola não para, quem toca é a Josilene, brigando, tá por aqui a Adriana. Ela chegou trombando, fazendo falta aí na Josi. Bola aí para Garrote bater. Foi Roberto, um calço no caso da Josilene. A falta foi em cima da Josilene, viu, Roberto? Ok, tá legal. A terceira falta que a Adriana chega, muito forte no do time. Na realidade, Júlio, a Josilene foi que chegou calçando a Adriana. Ok? Então falta aí para o time do. É, bateu, é gol! Gol do Santa Fé! Oi, ela, Viana, camisa 3, batendo falta. 3 para o time do Santa Fé. 1 para o time do Atitude. Bola gira mais uma vez. Bola tocada para a Diana, tentou passar, foi trombada, falta! Falta bem marcada, o juiz estava em cima do lance. A jogadora do Santa Fé, a jogadora do Atitude, ela entrava sozinha e se passa. E a jogadora do Santa Fé preferiu fazer a falta em cima dela para evitar o gol da Atitude, Roberto. O juizão em cima do lance marcou e já está preparada para bater a número 5, a Diana. Olha lá, para a partida da paz, que é a partida da falta ali. É a jogadora, a Diana. A Diana que vai para a cobrança ali da falta. Vai bater, vai meter bola.
ali na área do Santa Fé. Vamos lá, Diana, camisa número 5, ela é canhota. Vai empurrar a bola ali para o time do Santa Fé. Quem está lá no gol é exatamente a Tucum. A Tucum que está lá. Quem vai para a batida? Quem vai para a batida é exatamente o time do Atitude. Ele leva cartão amarelo e a Deusilene. Deusilene leva cartão amarelo. Por reclamação, Roberto. Está muito reclamando muito cartão do jogo. Cartão amarelo bem muito aplicado, viu, Júlio? Bem aplicado o cartão amarelo. Está reclamando muito do jogo. O juiz chamou aqui o Rafael e conversaram aqui, mas foi uma conversa amigável. Conversaram, bateu ali para Tucum, a bola bateu para o gol! Sendo... Gol do Atitude! Foi Garrote que botou para dentro. Agora 3 para o time do Santa Fé. 2 para o time do Atitude, Júlio. Pois é, Roberto. A Garrote chegou mais uma vez muito bem na bola. Bateu forte e assim fez 2-0 para a Atitude. 2 para a Atitude, 3 para o Santa Fé. Mas o jogo está muito bom. Está muito bom o jogo. Os dois times jogam muita bola. E tem tudo para ter uma reviravolta nesse jogo, Roberto. Mas o time do Santa Fé também joga muita bola. Bola tocada, bola sobra aqui com a Atitude, com a jogadora Luana. Voltou para Diana. Dominou, bateu na frente. Chegou o Josilene. Mas a bola sai pela linha de fundo. Alô, Aline Silva, ligada com a gente. Alô, Aguinaldo da Costa, ligado com a gente. Terminou o primeiro tempo, Júlio? Tempo solicitado. Não, Roberto. Foi pedido de tempo aqui o time do Santa Fé, viu? Que pediu tempo, a técnica, a Quinha pediu tempo aqui para conversar com as jogadoras e para reorganizar o time. Ok, pedido de tempo aí para o time do Santa Fé. Pedido de tempo para organizar a casa. Vai ganhando o jogo pelo placar de 3-1. 3-1 até agora é o placar aí do time para o time do Santa Fé. Num oferecimento de Faça Arte Malharias. Faça Arte Malharias fica exatamente na rua Deputado Raimundo Bacelar. Faça Arte Malharia, oferecendo para você fardamento escolar, oferecendo para você também uniforme e mais um monte de coisa para você. Ok, vamos lá. Vamos lá, galera. Galera ali no centro da quadra, conversando com dois árbitros, conversando ali com o Bolacinha, conversando com o Bruce. Vamos lá, o jogo estava muito bem. O jogo estava excelente, o jogo estava perfeito até agora, até acontecer aquela falta e acontecer aquele cartão amarelo. Depois daí, as jogadoras começaram a discutir. Mas vamos lá, vamos ver o que realmente vai acontecer ali para a gente dar continuidade no jogo. Uma falta que a Deusilene deu, que realmente foi uma falta muito dura. A princípio, o Bruce não tinha dado o cartão, mas depois ele deu o cartão amarelo. Realmente foi um cartão amarelo bem dado, entendeu? E as jogadoras, porque pegaram o gol, estão ali também inconformadas. Estão achando que a jogadora não merecia o cartão amarelo, mas pela maneira que foi aplicado o cartão, foi um cartão realmente bem aplicado. A falta aconteceu e foi uma falta duríssima. E agora estão ali com o jogo parado devido exatamente esse problema, né? Muito bem, vamos lá. Num oferecimento de Faça Arte Malharia. Faça Arte Malharia, oferecendo para você exatamente uniformes, oferecendo para você exatamente fardamento escolar. Diga aí. Oi, Roberto. É só uma discussão ali entre a Dayana, que reclamou de um cartão que foi dado para ela.
depois que o lance tinha passado. É, o juiz chamou, ela chamou o juiz, parou o jogo, para conversar com o juiz, para explicar o motivo do cartão após o lance. O, tá cartão, o cartão, na realidade, Júlio, foi bem aplicado. A falta foi dura. Né? O juiz acertou em tudo, acertou na falta, acertou no cartão, foi tudo correto. O gol foi correto, então tudo foi correto. Foi, então, tem nada que reclamar, né? Foi tudo correto, só que ela não tinha entendido o motivo do cartão. Ela fez a falta, mas não estava entendido o motivo do cartão. Foi explicado, o juiz chamou, explicou, e já está tudo ok, a bola rolando. Bola rolando ali com a atitude, que chega na frente, chega ali a Deusilene, toca na bola, bota para fora. Jogo volta de novo, a bola rola, é isso que interessa, é bola rolando, nada de blá blá blá, bola volta aqui no meio com a Daiane, botou na frente, era para a Adriana, foi forte demais, a bola acabou saindo lá pela lateral, lateral bola, Diana na cobrança, lá vai Diana, botou na frente a bola, chega, volta, sobra com a Josilene, sai, lateral bola aqui para o time do Santa Fé, para a cobrança está a Deusilene, ela vai bater bola na frente, chega, corta a Luana, sobra com a Josi, voltou para a Luana. Ana, jogou na frente, no vazio, chega Tucum e segura com tranquilidade, já bota pra girar a bola, chega ali a Garrote, chega a Daiane, pra Diana, a Adriana, volta, Josilene domina, aí pro Atitude, lá vai Josilene, pro lado canhoto, dominou no combate ali, heroicamente tava a Viana e botou pra fora a bola, Júlio. Pois é, Roberto, a Josilene fez o currupio em cima da bola ali, levou a bola pra frente, mas a Viana tava em cima do lance e conseguiu deixar que não concluísse o lance. Muito bem, galera, você ligado com a gente, nós ligado com você. Aqui você curte final de primeiro tempo. É isso aí, Júlio. Final de primeiro tempo, já encerrou aqui o primeiro tempo. Daqui a pouquinho já voltamos com o segundo tempo desse jogão de bola, Roberto. Muito bem, garotinho, muito bem, vamos lá. Por gentileza, Júlio, traz aí os nossos patrocinadores, garotinho. Os patrocinadores é a Secontec, assessoria e contabilidade técnica. Você fala com o Mário Sustirino. A Secontec, na rua Benedito Leite, número 51. O telefone é 81646710. Também em nome de Restaurante João e Maria, Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, muito bem localizado, Restaurante João e Maria, comida de primeira, almoço, café, janta, refrigerante, água mineral gelada, você vai e faz uma visita, o Shopping do Povo, procure o Restaurante João e Maria. Também, Lojas Miriam Modas, Lojas Miriam Modas em Coelho Neto e Buriti. Lojas Miriam Modas, a loja que vende moda. No Instagram é Loja Miriam Modas, tudo junto. Visite Lojas Miriam Modas ali no centro da cidade, do lado da Igreja Matriz. Também em nome de Audio Estúdio Silvio Gomes. Quer fazer gravações? Quer fazer produções? Procure o Audio Estúdio Silvio Gomes, na rua Marechal Castelo Branco. O telefone é 8483-9230. Olha aí, querido, faça arte, malharia, qualidade em tudo que faz. Fardamento escolar, uniforme para time de futebol, blusas personalizadas para igrejas e diversos. Rua Deputado Raimundo Bacelar, telefone 98201-0147. Faça arte, malharia, fala com Jonathan. Bom, o jogo começou um jogo de compadre, mais ou menos parecido, mas na sequência das jogadas o time do Santa Fé chegou a fazer 1-0 com a jogadora Adriana, melhor dizendo. Depois o time do Atitude chegou ao empate, logo em seguida o Santa Fé fez o segundo, depois o Santa Fé chegou ao terceiro. Depois, houve aquela dita falta contestada, que eu creio que o contestamento não foi exatamente pela falta, sim pelo cartão amarelo. E logo após a cobrança da falta, aconteceu aí o segundo gol do Atitude. Houve uma reclamação por ambos os lados, tanto do lado do Atitude como do lado do Santa Fé, em relação ao que aconteceu, sendo que o juiz acertou rigorosamente em tudo. A única coisa que ele pode ter demorado foi dar o cartão. Mas acertou em tudo. Acertou na falta, acertou no cartão. E o gol foi legal, né, Júlio? Foi legal o gol, foi legal. Foi legal o cartão também. Foi muito bem aplicado.
E foi aquela confusão, porque você sabe, jogo, o pessoal tá jogando, a adrenalina tá lá em cima, aí fizeram a reclamação, mas tá tudo resolvido e tá tudo ok. E o time da Atitude está perdendo de 2. O time do Santa Fé fez 3 com Adriana, Diana e Viana. Também fez. E o Santa Fé, 2 com Diana e Garrote. Está 3-2 para o time do Santa Fé. Muito bem. Aí o placar de 3-2. É um jogo que o Atitude está vindo não com sua força máxima, mas vai perdendo. Não é normal, porque o Atitude geralmente não perde jogos assim, com facilidade, mas ainda tem todo o segundo tempo, que vamos ver o desenrolar da coisa, como é que vai acontecer. Ainda tem todo o segundo tempo, o time de Atitude, eles jogam muita bola, apesar do time do Santa Fé hoje também, não só hoje, mas hoje está muito bem em quadra, jogando muito futebol. Eu acredito que vem aí um grande segundo tempo de jogo aqui na quadra Abdula. Grande segundo tempo, porque o time da Atitude, ele não costuma perder jogos fáceis. Até porque tem grandes jogadoras como a Garrote, a Diana, a Joselene. A Joselene são grandes jogadoras e eu acredito que tem um grande segundo tempo aí para vir, para todo mundo curtir ao vivo na web. Roberto, okay. Sábado estaremos em Chapadinha. A web estará em Chapadinha. É a web levando você a todo o Brasil. Web conquista, conquistando você. Muito bem, quero lembrar que no sábado estaremos na cidade de Chapadinha ao vivo, levando as informações aí dos jogos escolares da cidade de Chapadinha. E você que está ligado com a gente aí, já fique atento, fique ligado. Olha galera, você chegando lá no YouTube, não se esqueça, se inscreva em nosso canal. Estamos aí ainda engatinhando, estamos na casa dos 700 inscritos. Precisamos urgentemente chegar aos 1000 para a gente poder chegar mais legal aí para você aí nas nossas transmissões. Legal, mas vamos chegar lá, que é assim, viu? Quando a gente fala em 700 inscritos, para muitos que tem 1 milhão, que tem 500 mil, é pouquinha coisa, mas a gente começa 1 milhão de 1, né? Não é verdade, Júlio? Começa de 1 e é assim que segue. 700 para quem tem 1 milhão é pouco, mas para a gente que está começando é muita gente, é muito, só que precisamos de mais e com certeza todo mundo vai entrar conosco aí no Instagram, no YouTube, se inscrever para a Web Conquista, leva você com muita informação, muita bola aqui de Coelho Neto. Muito bem, garotinho, vamos lá, aqui é a Web Conquista ao vivo, diretamente aqui da quadra Abdula, na Copa Abdula Feminino de Futsal. E temos também a masculino, quero lembrar que no sábado agora vem as semifinais. Daqui a pouquinho o Júlio traz pra gente aí os confrontos das semifinais. Só que a CN, a Web Conquista, não vai estar aqui nas semifinais, mas vai estar ao vivo na grande final masculino e feminino, que creio que seja no outro sábado. Vamos lá, Júlio. Pois é, Roberto. As semifinais são sábado, a partir de 19 horas. O primeiro jogo é entre o Borussia e o Pissarrão. O segundo jogo, às 20 horas, é o Parque Amazonas e o Anil 2. Semifinais do masculino, sábado, aqui. Anil 1, exatamente, Anil 1. Semifinais do masculino, sábado, às 19 horas, aqui na quadra Bidula, no bairro Parque Amazonas, que um empreendimento muito bem feito. Governo Bruno Silva, prefeitão Bruno Silva, trazendo aí a dignidade do povo, aí fazendo quadras, fazendo residências, fazendo escolas. Prefeito Bruno Silva, ô menino bom, Roberto. Muito bem, bola saiu, acabou saindo, bola aqui do time da Atitude para a cobrança, está chegando aqui a Joselene, bateu bola, bateu, entregou ali para a Luana, botou na frente, chega a Joselene para o Santa Fé, corta, bota para fora a bola, bola tocada mais uma vez aí pela Atitude, Diana para a Luana, dominou, bateu direto, chega Tucum, toca, sai, tiro de canto aí para o time do Atitude. Bola tocada lá do lado direito para a esquerda. Quem vai bater na bola ali é a Joselene. Lá vem bola viajando. Lá vai ela, tocou na bola, explodiu. Volta, tocou na Joselene mais uma vez. A bola vai sair. Volta a bola para a cobrança. Está ali a Joselene, cobrou. Tocou ali, toca nela aqui atrás. O time
do Santa Fé. Vamos lá, Júlio. Pois é, rapaz, tudo em nome de Acecontec, assessoria e contabilidade técnica, na rua Benedito Leite, número 51, no centro da cidade. Assessoria e contabilidade técnica, Acecontec. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo. Você vai lá, se alimenta bem e paga baratinho. É café da manhã, almoço, janta, água mineral, refrigerante. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo. Olha aí, quero abraçar, ligado com a gente, o Reginaldo Carvalho e a Aline Silva, curtindo a gente. Alô, Jackson John, curtindo o nosso som. O Jackson John está ligado com a gente. Muito obrigado, Jackson. Diz aí de onde você está falando, Jackson. É bom que a galera que entre aqui coloque a cidade de onde está falando, para a gente dar aquela alusão não só para ele, mas para a cidade também que ele está. Beleza, vamos lá. Bola sendo girada. Quem vai bater na bola ali é o Santa Fé. Bola tocada. Toca na cabeça da Tucum, sai. É tiro de canto, né, Júlio? Tiro de canto para o time do Santa Fé, que já está preparado para bater, Roberto. A número 5, a número 5 do Santa Fé já está preparada para bater. A 3 é a Viana, né? A 5 okay. Não, a 3. Vamos lá. Bola sendo girada aí pelo time do Santa Fé. Bola tocada, explode, volta, sai mais uma vez. Mais uma vez é a bola do Santa Fé. Vai a Viana. Botou para dentro. Chega a Luana, corta. Bola volta aqui atrás, só vai com a Josilene. Ela bota para fora, Josilene, do jeito que veio, do jeito que pegou, do jeito que deu. Botou pra fora, Júlio. Botou pra fora, passou muito próximo aqui da nossa caixa de transmissão, mas tá tudo bem, segue o jogo. Bola girando mais uma vez, é bola do Atitude lá pelo lado direito do seu ataque. Garrote para a cobrança, já cobrou, rolou. Bola foi, tocou ali pela Adriana, sai. Agora vem para o lado esquerdo. É a Diana na cobrança, já tocou para Garrote, bateu girando, perdeu, reversão. Quem chega agora para a batida é o time do Santa Fé. Viana na cobrança aqui do lateral. Vai ajeitar a Viana, botou na frente, toca ali, passa. Chega de qualquer maneira, Diana, dá um chutão. A bola sobe, sai, mais uma vez, é bola do Santa Fé. Quem chega para a cobrança aqui é a número 5. Essa não tem o nome dela, viu, Júlio? Pega a número 5 lá. A número 5 aí do time do Santa Fé. Vamos lá, bola girando mais uma vez. Quem está de posse aqui é o time do Atitude. Tucum, bota para Luana. Chegou para a linha de fundo, forte, a bola sai. Pela linha de fundo, bola aí da Tucum. Anota aqui, papai. Aqui, exatamente. Vamos lá, bola tocada mais uma vez. Matou no peito, botou no chão. Chega de qualquer maneira. Mais uma vez a Viana dá um chutão na bola. A bola sai pela lateral, Júlio. Saiu pela lateral sem nenhum problema. Quase que dá problema para a nossa transmissão. Mas não tem problema não. Não tocou em nada, passou próximo, mas não bateu. E tudo em nome de Áudio Estúdio Silvio Gomes. Áudio Estúdio Silvio Gomes, localizado na rua Marechal Castelo Branco. O telefone é 8483-9230. Áudio Estúdio Silvio Gomes. Muito bem, o Frank Lima tá mandando um alô para Tucum. Olha, Tucum, tem gente mandando alô para você, Tucum. Alô, Tucum. Frank Lima tá te mandando um alô, viu? Muito bem. Mandou um coraçãozinho aí, Roberto. Beleza, Valmir Santos, ligado com a gente. Alô, Valmir. Alô, Antônio Carlos, curtindo a gente, muito obrigado pela companhia. E aqui a bola girando. Quem toca ali no meio é a Diana. A bola vai se perdendo aqui pela lateral. Lateral, bola. Aí para o time do Santa Fé. Vai ganhando o jogo, garotinho. Tá, 3 para o time do Santa Fé, 2 para o Atitude. Vamos lá, bola com a Tanda, bola sai pela linha de fundo. Vai bater para a bola, é a Renilma, goleirando. Vai botando na frente a bola, chega, toca, briga. Ali a jogadora Viana, bola volta para a Renilma mais uma vez. Joga na frente, mata no peito, a Deusilene chuta, bota para fora. A bola vai para a galera. Quem chega na batida lá é a Tucum. Lá vai a Tucum para a batida da bola. Dominou ali, botou no chão, tocou na frente para a Josilene. Lá vai ela. Chega a Viana e manda a bola para a galera, Júlio. Pois é, rapaz. A Viana chegou, bateu na bola, bateu na galera. Mas já voltou, a bola já está rolando. Num oferecimento de malharia, faça arte malharia. Qualidade no que faz. Faça arte malharia, uniformes para time de futebol, vende também para você, fardamento escolar e blusas personalizadas em geral. Procure a Faça Arte Malharia, na rua Deputado Raimundo Bacelar, no centro. Fale com Jonathan, Acecontec,
Assessoria em Contabilidade Técnica, Marito Cirino é o técnico responsável. Eu falei, a Secontec. Miriam Modas, a loja que vende moda no Instagram é arroba loja Miriam Moda, tudo junto, em Coelho Neto e Buriti. E aqui a bola não para, quem chega brigando é o time da Atitude com a Diana, tentou bater, bateu prensado, a bola sai lá pela lateral, lateral bola, aí pro time da Atitude, pra cobrança da Josilene, cobrou pra Luana, chegou brigando, corta, bota a Josilene pra fora, é tiro de canto, Júlio. Tiro de canto, quem chegou tocando ali foi a número 4, a Gabi, botou pra fora. É, e assim já chegou, começa o jogo. A Luana na cara do gol e bota pra fora. Que bola da Luana perdida. Bola chegou com a Diana, tentou bater, sentiu a pancada, ela vai sobrando, quem vai, Mariana vai bater, chega a Renilma e bota pra fora. Ficou caída aqui atrás a Diana, a Diana caiu aqui atrás, sentindo a Diana, o joelho. Kim Souza, ligado com a gente. Alô, Kim Souza. Ele tá pedindo aí pra gente mandar um alô pro Chiquinho da Tec Fibra. Alô, Chiquinho da Tec Fibra, rapaz. Você deixou nós na mão hoje, hein? A Tec Fibra hoje não liberou o sinal aqui da linha pra gente. Vamos lá. Kim Souza está ligado com a gente. Obrigado pela companhia. Fala aí, Júlio. Pois é, Roberto, pois é, mas a Tec Fibra Telecom é a Loop, agora é Loop, é a melhor internet da região e com certeza na próxima transmissão ela vai estar conosco. Tec Fibra Telecom, fale com o Stefânio, chama o representante e você vai ter a internet que voa. Assessoria em Contabilidade Técnica, a Secontec, na rua Benedito Leite, número 51, no centro da cidade. Fale com o Marito Cirino, o telefone é 8164-6710. Restaurante João e Maria, no Shopping do Povo, você vai lá, se alimenta bem, paga barato, é café da manhã, almoço, janta, refrigerante, água mineral, restaurante João e Maria, no Shopping do Povo. Fala, Roberto. Alô, Júlio, tá acompanhando aqui a Diana, que pegou uma pancada no joelho esquerdo, justamente na perna boa. Ela pegou uma pancada, tá saindo ali amparada pelo Rafael, que é o treinador aí do time, e tá saindo ali do time a Diana, parece que não vai dar mais para ela, e tá entrando a Elia, camisa 15, garotinho. Vamos lá! Pois é, rapaz, um acidente de trabalho ali, a número, ela se machucou, saiu do campo, já saiu de quadra, mas o Rafael está lá fazendo os primeiros socorros, e com certeza ela vai, daqui a pouquinho, volta ao normal. Vamos lá, e aqui a bola não para, tocando mais uma vez, a bola sai ali pela lateral, lateral bola. Olha aí, galera, continua, 3-2 para o time do Santa Fé. A bola chegou na Tucum, saiu, é tiro de canto ali para o time do Atitude. Lá vai a Luana para a cobrança, já cobrou para a Josilene, vai bater, explodiu mais uma vez na Tucum, sai a bola, é mais um tiro de canto. Vamos lá, galera. Quem vai para a cobrança é a Luana. Cobrou, botou na frente, chega, corta. Ali a Deusilene, agora bota para fora. Mais uma vez, é tiro de canto aí para o time do Atitude. Lá vem bola viajando mais uma vez. A Luana voltou, chega aí a Viana, bota para fora. Agora é lateral. Lateral bola, Josilene na bola. Já cobrou aqui para Tucum atrás, voltou para Josilene, dominou. Levantou a cabeça para Luana, para Tucum, volta, toca. Tocou ali na mão da Mariana. Ninguém viu. Lá vai bola. Toca no meio. Bola sobra com a Elia. Fez o domínio da bola, botou no meio para Josilene, voltou para Elia aqui do lado esquerdo. Chega, Mariana. Não, rapaz, Viana. E bota pra fora, Júlio. Pois é, Roberto, a Viana não quer saber de conversa, tirou o perigo e é lateral pro time da Atitude. Bola tocada aqui pra Luana, brigou, dominou a bola, ajeitou, voltou pra Elia lá do lado esquerdo, dominou a bola, levantou a cabeça pro chão, pra esquerda, bateu, mas a bola sai. Alô, Frank Lima no Mato Grosso, tá aí, ligadão com a gente, na melhor transmissão da cidade, é isso aí, garotinho, se liga, aqui é o Web Conquista, no sábado é Chapadinha, nos Jogos Escolares. Vamos lá, galera, bora pra Luana, chega brigando, adeus, Ilene, bota pra fora. Bota a bola pra galera e a galera vibra, Júlio. A galera vibra ali com o chute da número 5 do time da Santa Fé. Chegou a Josilene, bateu e a bola sai. Saiu sem nenhum problema, Roberto. Ó, só avisando aí a galera que quer comprar pastel, din-din,
e Cremosim é ali do lado ali. A dona Francisca está lá chamando lá. Quem quiser ir comprar, se alimentar, vá lá comprar. Se fazer seu lanche, tem pastel, tem cremosim e tem geladinho. Lá onde é a dona Francisca, Roberto. Bola girando mais uma vez em nome de Miriam Modas, a loja que vende moda. Lá vai a Tucum com a bola dominada, tentou bater. Bateu prensada a bola. Na Viana saiu, é tiro de canto. Para a cobrança está Josilene, já cobrou para Tucum, chegou batendo. Do jeito que deu, a bola sai mais uma vez. É bola da goleira Tucum. No nome de Miriam Modas, a loja que vende modas em Coelho Neto e Buriti. Lojas Miriam Moda, vendendo confecções em geral. Chega Tucum, chega aqui também a Garrote. Prensou a Tucum com a Garrote, a bola sai. É bola do Santa Fé. Miriam Modas, vendendo moda. Coelho Neto e Buriti. Olha, se você quer ver as novidades sem ir na loja, entre no Instagram aí da loja Miriam Moda. @ loja Miriam Moda, tudo junto. Chegue junto e veja as novidades. Olha aí a bola batida da Josilene. A bola passou na frente da Tucum e saiu pela linha de fundo. É bola da Tucum. Ela vai botar a bola para girar mais uma vez. Ah, entrando no jogo aí a Diana. Adriana, bola tocada. Quem sobra? Adriana briga. Sobra com a Luanda. Aqui pelo lado esquerdo. Brigou. Chegou a Diana. Adriana toca para a Daiane. Bateu. Prensado na Tucum e sai, Júlio. Pois é, Roberto. A Adriana, número 9. Entrou no lugar da 5, Mariana. Já está em quadra. E aí, sem nenhum problema, é lateral para o time do Santa Fé. Muito bem, vamos lá, tocando bola mais uma vez aí o time do Santa Fé. Quem bota para fora é a Deusilene, camisa 4. Bola sai, quem chega para a cobrança é a Josilene. A bola tá viva, cuidado para não bater no equipamento. Lá vai bola, a Garrote para Josilene, dominou, pisou na bola, voltou para Garrote, olhou para a direita, para Hélia, ajeitou, voltou para Luana, dominou, tocou ali para Hélia mais uma vez, pulou a Garrote para não atrapalhar a bola passar, para Josilene, dominou, botou aqui para Hélia, vai bater, explode em cima da Deusilene, volta para Josi, ajeitou, toma novamente o Santa Fé, bota a bola para girar, era Viana, chegou a da Adriana tentando bater ali, fazer um combate, acabou fazendo falta, Júlio. Chegou fazendo falta e o juizão em cima do lance marcou. Roberto, essa agora você viu a atitude, ele entrou muito veloz no ataque, mas a goleira Tucum cresceu para cima das jogadoras. Esse é o terceiro lance que a goleira Tucum do time do Santa Fé cresce para cima das jogadoras e evita que faça que saia um empate, Roberto. Muito bem, vamos lá, você se liga na emoção, se liga aqui na Web Conquista. Lá vai bola girando, é a Tucum que bota para girar, toca de cabeça a Daiane, a bola sai pela linha de fundo. A bola sai pela linha de fundo. Vamos lá, Carrote ali está sendo ali chamada a atenção pelo Bruce e a bola gira, Renilma bota a bola para girar, quem chega, quem briga, briga é a Luana, chegou tomando ali o time do Santa Fé com Daiane, chega de qualquer maneira a Garrote, deu um chutão, a bola sai. Alô André Santos, aquele abraço, muito obrigado aí pela companhia, vamos lá, bola girando, quem vai bater na bola é a Tucum, bota na frente, quem sobe de cabeça, subiu ali a Daiane, a bola fica com a Luana, aqui pela atitude, dominou a bola, botou na frente, era para Josilene, só que foi forte demais, a bola sai, é bola da Tucum. Faça arte malharias. Se você quer comprar uniformes, fardamento escolar, blusas personalizadas para igreja e diversos, procure a Faça Arte Malharia. É ali da deputado Raimundo Bacelar. Vale com o Jonathan. Olha aí, bola do Santa Fé. Na cobrança Tucum, botou bola para girar. Chega ali a Daiane, tentou dominar. A bola fica com a Luana. Bota na frente para Josilane, dominou, bota no meio. Sobra para o Santa Fé. Chega batendo de qualquer maneira. Aí o time aí do Santa Fé. É a 17 Jordânia que bateu por último. Lá vem bola girando. Bola toca. Quem bate? É a Garrote. Sai pela linha de fundo, Júlio. A Jordânia, número 17, que acabou de entrar no lugar da Gabi, número 4. Chegou batendo sem nenhum problema para a goleira Renilma. Bola girando mais uma vez. Chega, Viana. Bate na bola do jeito que deu e saiu. Bola tocando mais uma vez, é girando. Quem está de posse é o time do Atitude. Hélia na cobrança, bateu na frente, tocou no meio. Sobra novamente para o Santa Fé. Era a Daiane, brigou. A lá vai ela, tentou brigar, chega aqui brigando. A Jordânia toca na frente, sobra ali para a Daiane. Tentou bater, mas a bola sai.
pela linha de fundo. Olha aí, galera, tá dando o Santa Fé. 3 para o Santa Fé, 2 para o Atitude. Bola no chão, tocada. Quem pega a aérea, dominou. Aqui pelo lado canhoto, tenta botar. Fica com a Viana, domina, bota na frente. A Daiane, a bola bateu nela. A bola bateu nela de rocha, hein, Júlio? Tocou no pé, foi direto no rosto dela. Mas aí a Adriana já tá se recuperando, já tá em quadra, já tá jogando bola, Roberto. Bola girando mais uma vez. Quem toca ali é a Viana. Bota pra fora. Loja Miria Moda, a loja que vende moda. Se você quer andar em dia com a moda elegantemente bem vestido, procure Miria Moda. Sabe aonde? Ali em Coelho Neto, na Praça Duque Bacelar e em Buriti. Olha, loja Miria Modas em Buriti e Coelho Neto. Eu falei Miriam Modas. Bola girando mais uma vez. Quem toca é aqui a Josilene. Ela tocou a bola, virou para o outro lado. Chega Tucum, pega, domina, vai botando na frente, botou para girar para a Adriana. A bola fica com a Luana, dominou, botou na frente, chega a Viana, chuta, bota para fora, Júlio. Bota para fora, a Adriana não quer perigo próximo da sua área. A bola vem, ela não quer nem saber, bota para longe. A Secontec, assessoria e contabilidade técnica. Fale com Mari Tucirino, Rua Deputado Benedito Duarte, no centro da cidade, número 51. Fale com ele. Lá você vai ter serviço de contabilidade. Ele vai cuidar bem da sua empresa. Olha aí, galera, eu falei a Secontec. Muito bem. Aqui 3 para o time do Santa Fé. 2. Lá vem cartão. Cartão amarelo. Aí para Tucum. O Bolachinha foi lá e meteu o cartão amarelo na Tucum, viu, Júlio? Cartão amarelo pra Tucum porque ela chutou a bola sem necessidade, viu, Roberto? Ela chegou aí, pegou a bola, fez uma brincadeira e pagou caro. Cartão amarelo pra Tucum. Tucum que pega muita bola, Roberto. O Wellington Davi ligado com a gente, aquele abraço. Obrigado pela companhia, o Wellington Davi. Aquele abraço. Olha aí, galera, se você quer comer bem, coma bem. Mas coma bem num lugar agradável, que tem comida boa. E comida boa aqui em Coelho Neto tem nome: Restaurante João e Maria. Se você ainda não conhece, você não sabe o que está perdendo. Restaurante João e Maria em Coelho Neto, lá no Shopping do Povo. Café da manhã, tem refeições, tem bolo, tem suco, tem refrigerante e muito mais para você. Tem caldo também, lá vai o Atitude da Cena com ela! A Diana, ela chegou batendo, mas eu vi que ela sentiu de novo o joelho ali, hein, Júlio? A Adriana chegou, a número 5, chegou batendo de canhota e mais uma vez sentiu, viu, Roberto? Muito bem, bola no chão, mais uma vez chegou brigando, é gol! Gol do Santa Fé! Diana, camisa número 5. Daiane, camisa número 6. Foi quem marcou, garotinho. Agora 4 para o time do Santa Fé. 2 para o Atitude. Pois é, Roberto. A número 6, a Diana, chegou batendo mais uma vez. Se tá muito boa em aproveitamento. Se aproveitou muito bem do lance. E assim fez o 4 do Santa Fé. Olha aí, galera, quero abraçar aí o pessoal da Coelho Neto Web Rádio, também ligado com a gente nessa noite. Alô, Wilson, alô, Wellington, aquele abraço, Elielton, aquele abraço. Muito bem, lá vai, batida da bola para Luana aí, para Atitude, partiu para a bola, foi autorizada, bateu na barreira, vai na Tucum, pega, gira a bola para Adriana, botou na direita, ela vai descendo, chega a Tucum, acompanha, a bola sai, Júlio. Saiu, só acompanhou ali, só acompanhou a bola a Tucum e saiu em lateral para o time do Atitude. Bola tocada aí pra Josilene, vai marcar, chega Tucum e bota pra fora. A Tucum hoje tá abafando, hein, Júlio? A Tucum pegou muita bola pra o delírio da galera. Esse é o 4º lance que a Tucum tira um gol praticamente feito. Tucum pega muita bola e a galera foi ao delírio. Lá vai, chega a Viana, bate pra fora mais uma vez. Lateral, lá vem descendo aqui a Diana, domina a bola aqui pela canhota, vai bater, chega por baixo. A Viana bota pra fora. Final de jogo. E a galera vai à loucura. Final de jogo aqui
E a galera aí do time do Santa Fé estão aí vibrando. Ganharam pelo placar de 4-2. Inédito, né, Júlio? Inédito, o time do Santa Fé se desempenhou melhor em quadra hoje. Fez 4-2 em cima de um time muito bom, que é o Atitude. Mas o que vale é a bola na rede. O que vale é a bola na rede. E o time do Santa Fé ganhou esta partida, não com facilidade, mas jogando muita bola. Muito bem, galera, vamos ficando por aqui. Quero lembrar que a gente volta aqui na quadra Abdula somente na decisão. Na semifinal estaremos na cidade de Chapadinha. Um abraço para... Estaremos sábado na cidade de Chapadinha. Na decisão a gente volta. Um abraço para todos. Esteve com a gente hoje aqui Júlio Conceição na reportagem. Obrigado, Roberto. Obrigado a todos que estiveram conosco. E nas imagens, primeiro jogo, Eva Silva. Segundo jogo, o senhor Oliver. E aqui, Roberto Lima. Um abraço a todos e até lá, se Deus quiser.